Capítulo 49 – Caçadores Caçados. Metatron! Kyra tornou a repetir e só então teve a certeza de que não estava sonhando. Metatron, o líder dos sentinelas, o anjo que ela jurara perseguir e matar, materializara-se no apartamento entre os móveis e não parecia inclinado ao diálogo. Sua aura era agressiva e a ruiva entendeu que só teria chance de sobreviver à batalha se atacasse primeiro. Uraquim, logo atrás, sentiu-se como um animal acuado e hesitou por um momento. Nesse ínterim, Kyra poderia ter sacado a espada, mas achou que seria mais rápido conjurar suas chamas. Em resposta, Metatron lançou contra ela um cone de ar frio que congelou seus pulsos, tornando-os dormentes. No próximo instante, esse mesmo sopro despedaçou os vidros, rachou a parede e a centelha foi cuspida através da janela direto para a rua, uns 20 metros abaixo. Daniel, que chegava à sala nesse exato segundo, cruzou o aposento e mergulhou de encontro à amiga. Deu um impulso com os pés e agarrou em plena queda, segurou-se a um poste de luz e escorregou a calçada. É aquele o nosso homem, Metatron? O próprio. E o braço? Tudo bem, não foi nada. Ela moveu os dedos para afastar a dormência. Estou bem. Olhou para cima. Mas, Uraquim... Cuidado! Daniel a empurrou com o ombro. Do sexto andar, engalfinhados, Uraquim e Metatron despencavam. O querubim tentava acertá-lo, mas seus golpes eram repelidos, até que o rei dos homens o apanhou pela garganta e o girou para baixo. Os dois caíram com um estrondo, abrindo uma cratera no meio-fio. Carros, motocicletas e ônibus tiveram de frear abruptamente. Os civis se detiveram assustados. O sentinela saiu do buraco sozinho e flutuou na direção dos celestes. Kyra pegou o cabo da fagulha, porém não conseguiu manifestar sua lâmina. De novo... Não adianta nem tentar, boneca. O tecido da realidade é consistente demais aqui. Bem-vinda a Nova York. Sim, mas... Ela focalizou Metatron, que vinha levitando a seu encontro. Mas, então, como ele consegue? Deixe essa comigo! Daniel puxou a bereta e apertou o gatilho, mas a pistola falhou. O primeiro anjo contra-atacou com uma técnica incomum. De repente, o exilado viu-se diante de uma carroça, depois de um calhambeque e a seguir estava de volta a Nova York moderna para ser uma vez atirado ao passado. Essa divindade, exclusiva dos malaquins, transportava a vítima diversas eras para frente e para trás numa fração de segundo, fazendo-as vislumbrar pessoas, máquinas, construções e objetos de outrora, deixando-a totalmente confusa e a impossibilitando de agir no tempo presente. Em um minuto, Daniel se esquivava de cavalos, no outro era ejetado ao futuro. Metatron pousou a 2 metros de Kyra. Gritos de pânico eram escutados, sirenes de polícia já começavam a soar. Sujo de terra e betume, Uraquim pulou de dentro da cratera, visando as costas do ente barbudo que se virou e o acertou com um soco. O impacto foi tão possante que o projetou como um meteoro por 2 quadras até a mureta do Central Park, traçando um rastro no solo, destruindo hidrantes, derrubando semáforos. Em defesa,
A centelha limitou-se a encarar o inimigo, que se utilizou da telecinese, o poder de deslocar objetos com a força da mente, para grudá-la na parede externa do Dakota. Com Daniel pego no furacão temporal e Urakin jogado à distância, Kyra não tinha quem a acudisse. Ela e seu grupo estavam completamente derrotados antes mesmo de a missão começar. Metatron os tinha vencido sem a menor dificuldade, mostrando que poderia trucidá-los a qualquer hora e em qualquer terreno, mesmo no coração da maior cidade do mundo e à luz do dia. Este é o meu primeiro e último aviso. Desista desta caçada, ou então matarei todos os seus amigos, como Tete lhe mostrou em Bihar. A frase era uma alusão ao Malakim disfarçado de monge, o anjo que eles haviam encontrado na Índia. Desista, Arconte! Desista! Kyra fez um esforço para abrir a boca, para responder, e finalmente conseguiu, sendo também descolada do muro. Recuperou o cabo da espada, mas Metatron não estava mais lá. Desaparecera tão repentinamente quanto surgira. Concluído o episódio, ela reparou no estrago que o sentinela deixara. Da greta no solo espirravam jatos d'água e esgoto. O poste da esquina desmoronara. Três automóveis haviam se chocado no cruzamento. O curioso, porém, era que nenhum ser humano saíra ferido. Livre do transe, Daniel disparou até a entrada do prédio e voltou à companhia da Arconte. Como? Ela tinha a sensação de ter sido arrastada por um maremoto. Como ele pôde usar todos esses poderes logo nesta região onde o tecido é espesso? Não sei, mas vou descobrir. Daniel escondeu a pistola sob a jaqueta. É melhor darmos o fora. Apontou para o Central Park. Urakin trotava até eles. Exibia uma leve escoriação na testa e nada mais. Vamos! Um helicóptero cortou o céu. Duas viaturas de polícia e uma ambulância estacionaram no acostamento. Antes que eles pudessem fugir, quatro guardas e três paramédicos os abordaram, mas, em vez de dar-lhes voz de prisão, apenas os socorreram. Fiquem calmos! Um dos enfermeiros aconselhou, oferecendo-lhes cobertores. Sentem-se! Outro socorrista trouxe uma maca. Estão bem? Kyra aceitou o agasalho sem entender o que se passava, até que escutou a comunicação pelo rádio. 9124, dois ataques à bomba na rua 72, lado oeste, em frente ao número 1. Três feridos, nenhum em estado grave. Ataque à bomba, uma bomba! Daniel deu uma pancada no tampo da mesa. Liberados pelas autoridades, eles caminharam até uma lanchonete na rua de trás, a Avenida Columbus, para que pudessem conversar com mais discrição. Já passava da hora do almoço e o local estava praticamente vazio. Os três se reuniram em um canto reservado, sob uma escada que levava aos banheiros. O nome disso é desatino. Uma divindade própria dos Elohim que mistura técnicas mentais e projeções ilusórias. Ah, já lidei com essas coisas, infelizmente. O desatino mascara os poderes angélicos e faz com que os seres humanos os percebam como ocorrências normais, aceitáveis no mundo real. Um jato de fogo, por exemplo, é visto como o estouro de um coquetel Molotov. Dessa forma, eles podem usar os seus dons à vontade, sem causar abalos no tecido. Uns putos, esses Elohims. São mesmo?
Todos eles. Kyra coçou o queixo e não resistiu ao comentário. Pensei que tivesse sido casado com uma. Eu fui. E falo com propriedade. Mas como sabe que ela era uma Elohim? Intuição feminina. Até parece. E está blefando. Aprendeu comigo. Então esse Metatron... Urakin ainda estava confuso sobre várias questões. É um Elohim? Não, amigo. Metatron, o rei dos homens, o anjo supremo, como queira chamar, foi o primeiro anjo criado por Deus e serviu de molde para sete castas. Isso explica o sopro de gelo que estraçalhou a janela, o furacão temporal que me prendeu ao passado e o soco possante que o derrubou. E a telecinese? Sim, que eu saiba, telecinese é uma divindade secreta que só o arcanjo Gabriel teria acesso. Ah, o que foi que ele lhe disse, Faísca? O que foi o que o sentinela lhe falou quando a colou à parede? Ele mandou que eu cancelasse a missão. Caso contrário, mataria todos vocês. E desapareceu em seguida. Blefe! Por que diz isso? Se Metatron quisesse, já teria nos matado, é óbvio. Através da vidraça, ele mirou a fumaça que saía dos bueiros e teve um pressentimento ruim. Por que não matou? Talvez ele se considere um justiceiro. Talvez seja como os terroristas com causas maiores que lhes dão combustível. A analogia era pertinente, sobretudo depois do que acontecera mais cedo. Como eu vou saber? Bom, teoricamente, você deveria saber. A crítica não era direcionada a ela, mas a seu líder de guerra, a quem Daniel não era muito simpático. Gabriel não lhe deu informações concretas sobre como e onde encontrar Metatron? Não, pelo menos não na ocasião em que estive no céu. O Mestre do Fogo me enviou a Haled e garantiu que cuidaria dos pormenores. Disse que eu tivesse fé e eu tive. Mas confesso que agora estou perdida. Quem não estaria? Não tem jeito. Esses arcanjos não mudam. O que nós somos para eles? Só buchas de canhão. Não vão mover uma palha para nos ajudar. Urakin, bem ou mal, era um soldado de Gabriel e não gostava de ouvir alguém falando mal do seu chefe. Mas não tinha contra-argumentos. Daniel estava certo. Como alguém mandaria um oficial, Kyra no caso, a uma missão secreta, sem informações, sem nem mesmo indicar-lhe um ponto de partida? Desolados, os três fizeram silêncio. Um silêncio que, por muito pouco, não marcou a conclusão da empreitada. Sucedeu-se, no entanto, que a porta da lanchonete se abriu e uma menina de no máximo 10 anos andou até eles. Sua tez era pálida, os cabelos negros, o vestido preto e os olhos sombrios. Embora aparentasse ser só uma criança, era um anjo, uma celeste que eles já conheciam. Iaga!
pelas vibrações coronárias, Kyra reconheceu sua antiga adversária, cujo avatar ela destruíra em Santa Helena, a Hashmalin, que aprendera o espírito de Rachel, a peça que dera início a toda aquela catástrofe. Desculpem-me. Iaga era arrogante por natureza, mas ao menos daquela vez esforçou-se para soar respeitosa. Não consegui reunir forças, nem tive tempo para reformar um corpo adulto depois do incidente na caverna de gelo. Dirigiu-se à ruiva. Sem ressentimentos. Fez um gesto amistoso. Estávamos em guerra naqueles tempos, mas hoje garanto-lhes que venho em paz. E declarou tão educada quanto podia. Nossos comandantes firmaram uma trégua e eu trago os cumprimentos do Arcanjo Miguel. Apontou para uma cadeira vazia. Posso me sentar? Capítulo 50, Onde o Mundo Acaba. Polo Norte, antes do dilúvio. Cruzando as planícies da Hiperbórea, chegava-se aos promontórios de Erídano, tidos como o ponto mais extremo da Terra, o fim do mundo, segundo a maior parte das mitologias de então. Era de lá que os tulianos se atiravam para a morte quando se consideravam velhos e inúteis. O lugar não fora escolhido por acaso. Desde o rochedo, enxergavam-se ondas verdes no firmamento, todas dançando em simetria. Mais além, estendia-se o mar de gelo, uma região inacessível por todos os meios, com temperaturas que beiravam 90 graus abaixo de zero e ventos de até 400 km por hora. Nevascas deslocavam partículas sólidas, erigiam dunas e paredões azulados. O céu era turvo, carregado de cristais e granizo, mas a estrela polar seguia fixa em seu eixo, visível mesmo através da borrasca. Ablon estava no limite de suas forças. Já começara a viagem debilitado e durante o trajeto sofrera todo tipo de provações, não só físicas. Nos portões brancos descobrira que o ódio era, podia ser, um aliado eficaz, mas soubera resistir à tentação e agora precisava aprender a controlar essa fúria, ou então ela o controlaria. Isso, é claro, se sobrevivesse à travessia, o que lhe parecia pouco provável. O mar de gelo era tão inóspito que nem feitiços climáticos conseguiam aquecê-lo, como tinham constatado os magos da Thule fazia algumas centenas de anos. Desde o cataclismo, nenhuma forma de vida era avistada naquelas paragens, fossem animais ou plantas, nem bactérias. Por semanas, o general vagou e não encontrou sinal dos Campos Elísios. Para todos os efeitos, o lugar não existia, como lhe advertira Hashtir da Casa Blom. A certa hora, o anjo parou. Sentou-se sob a luz da estrela polar e fez o que lhe restava. Esperou. Por quanto tempo? Ele jamais saberia e também não lhe importava. Quando o clima recrudesceu, o frio o envolveu por completo e o arrastou muito próximo da morte. Mas o herói conservou a esperança
conforme Orion lhe instruíra. Não desistiu, não sucumbiu, não deu nem mais um passo. Seria um teste? E se não fosse? E se tudo não passasse de mito, uma fábula? E se o inverno? O verão se foi, depois o outono. O inverno o abateu, o frio, sua aura se apagou. Quase ao mesmo tempo, outra, porém, se acendeu. Era a estrela. A estrela polar. Do céu, o astro desceu, segurou-o e o levou para cima. Você é a Blom, a quem chamam de o Vingador. Sou Natanael dos Ofarins, ao cunhado de O Mais Puro. Disse o lampejo, cercou-o com um abraço e o alçou às alturas. Descanse. Prometo que nenhum mal o alcançará. Voe comigo. O meu mestre o aguarda. Onde estou? Desnorteado, Ablon franziu as pálpebras. Ao invés da escuridão, o que o cegava era a luz. Que lugar é este? Não se mova por enquanto. Se quiser fazer perguntas, mentalize-as. Pediu-lhe uma voz que ele supunha era de outro ser ou de outros, pois soavam em uníssono. Seu espírito sofreu danos gravíssimos. Estou a tentar repará-los. O que fizeram com Ishtar? O herói teve a impressão de estar deitado em uma espécie de mesa e sobre ele debruçava-se um ser reluzente, ostentando uma auréola, um par de asas e uma espada translúcida. Aquele não era, por certo, Natanael, o Ofanim, que o resgatara, mas outra entidade de presença fortíssima. Onde está minha amiga? O ser estendeu o braço e tocou-lhe a testa. Não era um toque humano, tampouco de um anjo comum. O guerreiro não sentiu carne ou matéria, apenas uma radiação que o aquecia. Toda a tensão se foi, os músculos se regeneraram, os tendões se refizeram, os ossos quebrados voltaram ao lugar. O sangue fluía novamente em suas veias. Quem é você?
logo todas as suas dúvidas serão sanadas. Por favor, tenha paciência. Insistiu a mesma voz, ou seriam vozes? O seu corpo não está em sintonia com o nosso ambiente. Estou regulando as forças para um nível que você possa tolerar. Um clarão. Súbito, o Vingador estava de pé, vivo e saudável. O que mais o impressionou foram seus equipamentos, restaurados como novos. Os olhos já não doíam. Tudo ao seu redor tremeluzia com uma substância opalescente. Era como andar sobre um vasto oceano esbranquiçado até que as cores se concentraram em uma única criatura, a mesma que o havia medicado. Como ele notara antes, sua essência superava em milhares de vezes a energia dos celestiais ordinários. Ablon tinha certeza de que já a encontrara. Só não lembrava onde e em quais circunstâncias. Como se sente? Pleno, inteiro, como novo. O general firmou-se no solo. Estava agradecido, mas desconfiado. O que fez comigo? Eu o operei em um grau, por assim dizer, etéreo. As feridas psíquicas são as mais graves. Sempre são. E as minhas armas? Uma maravilha, não é? Elas são parte do seu eu espiritual e se reajustaram à medida que sua consciência se purificava. Que lugar é este? O anjo o bombardeou com mais perguntas, tantas quanto podia. Onde está a minha parceira? Olhe para trás. O general obedeceu e se virou para trás. No centro da câmara, cujas quinas, teto e chão eram ainda indistinguíveis, ele viu dois pedestais retangulares feitos de luz sólida. Um deles, o seu, estava vazio. No outro, à esquerda, jazia o cadáver de Star, fora do esquife, mas perfeitamente conservado. Ablon caminhou até o leito e tomou-lhe a mão. Estou morto? Você? O anfitrião estranhou. Não, claro que não. E ela? Sim. Pode ressuscitá-la? Depende. Depende do quê? Peça-me o que quiser. Se for necessário, estou disposto a entregar minha vida. Calma. Não
é bem assim que funciona. A entidade notou quanto ele estava agitado e procurou confortá-lo. Seu coração bate forte e está cheio de confusão. Isso é normal neste estágio. Peço que me acompanhe. Não irei a lugar algum. O Celeste se recusou e expôs seus motivos, que eram óbvios. Não vou deixá-la a sós. Confie em mim. Gostaria, mas não posso e lamento por isso. Estou grato por terem me salvado, sejam vocês quem forem. Mas toda esta jornada me ensinou a ser cauteloso. Só confio em meus amigos e só recebo ordens de meus líderes, os arcanjos. É justo. E peço desculpas por não ter me anunciado. Ele expandiu a aura e o Vingador o reconheceu afinal. Sou Rafael, o quinto arcanjo, chamado de cura de Deus, um de seus líderes. Venha comigo, é uma ordem. Thank you.